Não perca na TV Belas. Foi um bom jogo. As duas equipas bateram-se bem. Poderíamos ter feito melhor, mas houve muitos falhanços e então não nos foi permitido, pelo menos, marcar um golo ou, no caso, vencer a partida. Mas acredito que em próximas jornadas nós vamos trabalhar mais e vamos melhorar e teremos um resultado diferente desse resultado de hoje. TV Belas. Juntos criamos a nossa história.